Meus amigos, nós estamos hoje falando de uma super batera. Para quem entende que bateria é tudo igual, não. Bateria não é tudo igual. E hoje nós estamos falando de uma batera de um outro nível, né? Uma batera de alta performance. A gente está falando da Nagano Work, a Aquamarine Sparkle, né? É uma bateria que se preocupa nos detalhes, a começar pela cor, que todos nós sabemos o efeito que o Sparkle gera com a iluminação de palco, né? Além disso, essa batera é uma batera que tem uma configuração maravilhosa. Desde a sua existência, ela é uma batera que foi lançada há 10 anos atrás, em 2012, e desde lá ela vem sofrendo avanços, esse instrumento vem passando, e eu gostaria de chamar a atenção de vocês para a madeira. Por quê? Porque, meus amigos, é claro, eu quando entrei em contato com o pessoal da Nagano para buscar algumas especificações, né, alguns detalhes, eles falaram de uma madeira que foi selecionada, né? E eu, claro que para mim soou natural, Nagano está falando bem da Nagano. Mas eu gostaria de chamar a atenção de vocês, porque de fato existe essa pré-seleção. Inclusive é a mesma que outras marcas utilizam, né? Marcas como Grande Griffes de bateria utilizam essa pré-seleção da madeira, e eu acredito que o grande efeito, a grande prova disso, né? Aqui a gente está criando um conteúdo, né? A gente não vê o cara escolhendo, selecionando as árvores, ou o caminhão que está com a suposta madeira selecionada, mas é importante você se atentar à sonoridade dela. Essa é uma bateria que eu gravei hoje, ela totalmente do jeito que chegou na loja, né? Eu gravei ela tem um aro Fat Rope com as peles duplas, não são peles hidráulicas, mas é pele dupla, né? Chamando a atenção para a pele do bumbo, que vem com um anel interior, né? Segurando um pouco a frequência. E, gente, simples assim. Eu coloquei essa bateria, eu montei ela, né? Obviamente que eu estou contando com um set de microfones bem legais, mas entenda, eu montei essa bateria e o som é exatamente de como ela vem de fábrica, tá bom? Eu dei uma afinada, mexi um pouquinho na afinação e eu fiquei muito, mas muito feliz com o resultado, né? Eu mesmo tenho uma bateria que eu utilizo profissionalmente, mas mesmo ela que é uma madeira de alta performance, com uma super construção e tal, a minha bateria, eu estou falando especificamente, tem uma certa frequência, precisa trocar as peles. Então, assim, dado ao fato de que o som que foi tirado exatamente de como ela veio de fábrica, eu digo sim que essa madeira foi pré-selecionada, porque o resultado realmente eu fiquei impactado. Ok, meus amigos? Inclusive, o bumbo não tem nada abafando, né? O bumbo simplesmente é o som de como veio, só dei uma reguladinha ali como veio de fábrica. Aqui a gente também tem, eu não utilizei a caixa que vem com ela. Essa caixa é a Nagano Classic Hammer, né? Ela vem com aro diecast, né? E as canoas é de Tube Lugs. É uma caixa de 14 por 6,5, e quem diz que caixa de alumínio ela produz som com muito ganho, com muito volume, um som médio grave maravilhoso. Além disso, eu gravei também ela com a pele original que veio junto com ela, tá bom? Também quero falar um pouquinho da configuração dessa bateria, né? A Work ela vem com um tom de 10 por 7, o segundo tom de 12 por 8, e um detalhe que eu amo demais, surdos de chão, né? Os tambores vêm suspenso, mas os surdos são com pé. Então aqui a gente tem um surdo de 14 por 14 e um de 16 por 16, um bumbo 22 por 18. É uma bateria com a minha configuração predileta, ok, meus amigos? Junto com essa configuração, eu trouxe uns pratos que são lançamento da Waldmann. Esses pratos são de liga B20, Ottmann. Ele tem esse efeito rústico, né? São os pratos martelados.
Ele não tem uma sonoridade que abre muito som, mas ele tem essa coisa do prato assim que deixa uma sonoridade um pouco mais clean. Ok, meus amigos? Experimentei o som do hi-hat, adorei. Acho que vale a pena fazer o teste. Se quiser experimentar presencialmente, visita a gente na loja, ou se não, diz aí, grava só o som dos pratos. Fala aí nos comentários, grava só o som dos pratos e a gente faz um conteúdo especificamente para isso. Eu tenho dito que os pratos, eles têm surgido com novas marcas e eu estou muito feliz com o resultado, tá, meus amigos? Afinal de contas, a gente sabe que hoje ter um instrumento de alta performance é um grande desafio para todos os músicos, e esses pratos vêm com uma relação de sonoridade e uma relação de acessibilidade quando falamos de preço, bem interessante, tá bom? Então é isso, meus amigos, fiquei muito feliz gravando esse conteúdo, porque gostei muito de tocar nesse instrumento. Além disso, o acabamento dela é incrível. É isso aí, mais uma vez, muito obrigado pela participação de vocês. Não esquece, se tu sabe que o jeito de tu tá dando aquela contribuída pro nosso canal é deixando o teu like aí, recomenda a gente pros teus amigos, que para nós tem sido assim, bem empolgante, tá contribuindo com a galera que ama música e faz da música a expressão da sua arte, que ajuda aí a serviço da sua igreja, tá bom, gente? Um grande abraço e até a próxima. Fica com Deus, meus amigos.